forma a árvore de Natal agora. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Hoje teve trilha, dormi a tarde inteira, não li nada hoje, então. Estou aqui com a preguiça, a preguicinha. Mas agora eu vou montar a árvore assim. Ei? Menino? Astro? Gente, olha, tá uma imundice aqui, mas olha que coisa linda que ficou a minha guirlanda. Ai, eu tô apaixonada. Olha isso, com esse sininho aqui. Eu fui pegando coisas que tinha aqui em casa, que sobravam. Ai, gente, tá muito fofo. Eu tô muito apaixonada pela minha guirlanda. Que linda! Gente, eu não sei, eu acho que esse sino aqui vai ficar melhor. Fazer um teste. Ficou melhor. Ficou melhor. É, o tempo tá fechando de novo.
legal. Aí meu celular deu problema e aí eu fui levar ele pra consertar. E agora eu terminei de arrumar aqui as estantes com a luzinha. Deixa eu apagar a luz que dá pra ver melhor. Ficou lindo, né? Gostei demais. Mas deu um trabalho pra fazer isso aqui. Cheguei no calçadão de Campo Grande e o que que estamos tendo? Estamos tendo feirinha. Feirinha de livros, só que eu não vou mostrar eles aqui pra vocês. Eu vou fazer um vídeo específico de book haul do mês, né? O mês já tá acabando, então na semana que vem eu já faço um vídeo de book haul pra poder mostrar quais foram os livros que chegaram aí na estante esse período. E aí eu vou mostrar esses juntos, então vai ficar aí o suspense. Mas já aviso que eu comprei um monte de livro e paguei 10 reais só. Tem livro até da Kozak ali. Enfim, e comprei mais uma vez isso daqui, ó. Só que agora não é pra fazer a guirlanda, mas é pra fazer um negócio que eu vou colocar em cima do espelho da sala. Mas vocês vão ver. Então, vou começar a fazer ali, vou medir o tamanho dele. E aí, já tô fazendo sujeira, já termino de fazer essa sujeira aqui logo. E já deixo tudo prontinho aqui. Leitura mesmo, só mais tarde. Gente, eu tava aqui, né, me arrumando, acabando de me arrumar pra ir pra academia. E aí, o que que chegou? Eu vou abrir aqui rapidinho com vocês. Eu já tô sentada aqui pra colocar o tênis, já vou abrir a caixinha. E aqui está o livro, que é A Catedral do Mar. Esse livro aqui baixou para 20 reais. 20 reais e 30 centavos, né? Acho que é isso mesmo. Ou foi mais barato? 19 reais e 30 centavos. Ainda foi mais barato do que eu tava pensando. Esse livro aqui virou série na Netflix. Eu já tava querendo ele já há um tempo. Já tinha bastante gente lendo. A Elvira, lá do Instagram, já tinha lido, gostou dele. E aí, agora que ele baixou bastante de preço, eu comprei. Gente linda! Agora já são 10:30 da manhã. Eu acordei hoje 9 horas e fiz meu café. E agora eu tô fazendo o quê? Trabalhos e provas da faculdade. Porque estamos em semana de prova. Então, nem pensar em pegar livros agora de manhã. Mas eu já tô terminando algumas aqui. E daqui a pouco eu vou pegar um pouquinho a Anne pra ler. Eu li ontem. Eu cheguei já no capítulo 4 do livro. É muito fiel a série, né? Ontem eu acabei, né? Vocês viram, eu acabei de arrumar as coisinhas de Natal aqui. E hoje, talvez eu vá mais tarde pra academia. Como tá em época de prova, eu entregando a prova, tá tranquilo pra fazer as minhas coisas. É isso. Então, hoje provavelmente vocês vão acompanhar eu lendo mais. Eu vou tentar terminar a Anne hoje. Vi que é leve. Será que consigo? Pode ser que sim. Pode ser que não. Vamos tentar. Então é isso, galera. Até daqui a pouco. E eu volto pra conversar com vocês. Thank you.
céu está rosa. Olha isso. Meu Deus, que coisa mais linda. Boa tarde, pessoas. Então, a gente passando aqui agora, são o quê? Deixa eu ver. 5h16, a hora que eu vim falar com vocês, a cara de pau, né? Olha o outro dormindo. Então, gente. Aqui o arquinho novo que eu comprei. Olha, ele é de bolinha, amarelinho. Vocês já perceberam, né, que eu sou viciada em arquinho. Hoje eu li um pouquinho de manhã de Anne. Eu já tô na metade do livro. Eu acho que eu vou tentar terminar ele hoje. Só que eu tenho que editar o vídeo. Eu não editei o vídeo que eu tenho que postar hoje. E tenho um trabalho pra fazer na faculdade. Tô quase deixando o vídeo pra amanhã. Eu acho que vou deixar o vídeo pra amanhã e vou terminar de fazer o trabalho agora. Tô aqui de bobeira, assistindo meu Guilty Pleasure. Vocês não vão nem acreditar. Ai, gente, tem uma coisa que eu gosto. É das novelas do Manuel Carlos. Não é fantasiosa, não. Ela só retrata uma vida que não é a minha. Mas ela retrata uma vida que existe aqui no Rio, sim. Uma galerinha que vive essa vida, sim. Eu conheço pessoas que vivem essa vida, sim. Mas eu adoro ver. Eu adoro ver essa novela porque é nostálgica. Me lembra do meu passado. Me lembra quando eu era mais nova. Chegando em casa da escola e assistindo essa novela com minha mãe. Tomando café da tarde, sabe? Então, é isso. É meu guilty pleasure. E esquentou hoje aqui no Rio, tanto que vocês estão ouvindo aí, é ventilador, tá ligado? E tá uma tarde muito bonita. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como é que tá a tarde lá fora. A novela. Eu fiz aqui, gente, um yakisoba improvisado. Tinha um resto de carne moída, tinha brócolis, eu cozinhei, botei molho shoyu, miojo e virou um yakisoba pobre. Ah, tá gostoso, o que importa. Tive que botar o bonito ali, ó, atrás das grades. Você está preso atrás das grades para não chegar aqui? Ah, Chico. Um biquinho de lacre.
Tá um vermelhinho bem clarinho ainda, sabia? Bom dia, gente. Agora já são 10 horas da manhã, quinta-feira. Eu tô aqui fazendo um trabalho da faculdade, fazendo meu cafezinho. Vocês viram que entrou um passarinho aqui agora, né? Um filhotinho. Porque tem um ninho de biquinho de lacre. Sempre tem, né? Na acerola, eles gostam. E aí a gente colocou ele ali de volta, ele... Pegamos na mãozinha e ele voou de novo pra acerola. Então, gente, aquele yakisoba... Eu não vim comentar com vocês. O meu marido deu o nome de yakisobra. Ai, eu precisava vir contar pra vocês isso. Ele, yakisoba com sobras. Yakisobra. Cá estou com o meu café já. Eu tava pensando, gente, eu já passei da metade de N. Esse início de N tá sendo como fazer uma releitura, porque ele é muito fiel à série, no caso, né? Muito fiel ao livro. E eu já sabia de tudo, os diálogos, né? Então tá sendo como fazer uma releitura, não tá sendo, assim, novidade. Mas ainda assim, a leitura é gostosa. Aí, pra pegar outros livros, né, da maratona, porque eu não sei se eu vou conseguir pegar todos que eu me propus. A pessoa acha que tem tempo. Em semana de prova, né? Mas tudo bem. Eu acho que hoje eu vou pegar um que é 8-4, do Murakami. Não sei, gente, esse livro tá me chamando. Se bem que eu só escolhi com mais 300 páginas, né? Até ele. Esse aqui tem 430. Irei conseguir terminar? Depende. Mas enfim, vou pegar esse livro aqui agora pra ler. Depois que eu terminar a minha atividade. Ah, gente, não vejo a hora dessas aulas sem a distância acabarem. Não aguento mais. Foi tanto trabalho que eu fiz durante o semestre, que na época da prova era para os professores só somarem os valores do trabalho e não passar outro trabalho para avaliação. Enfim, deixa eu fazer logo aqui e aí depois eu falo com vocês. Gente, olha que lugar lindo. As pessoas vêm aqui pra tirar foto, olha. Fazer book. De mim. Já falei que eu passo o olho e não cai em qualquer papinho. Agora é pegar a cadeirinha e sentar. É, também. A correr já é correr pra lá, né? Aqui tomar um café, olha aqui, gente. Agora eu achei um livro que eu li na minha adolescência, que eu amei, esse daqui, ó. Descanse em paz, meu amor, do Pedro Bandeira. Gente, esse livro me fez perder o sono. É um lugarzinho de tomar café, ó, e aqui perto da praia.
Não, peraí, ciranda de pedra desse tamanho? Ai, a letra é gigante! Eu falei, gente, esse livro é pequenininho! Que legal! A letra é gigante, olha isso! Olá, beleza! Esse livro é muito bom! A gente tá conhecendo, essa foi a primeira parada. Boa tarde! Boa tarde! Ah, eu tô vendo que tem vários livros gigantes, né? Tipo, Sagarana. Uhum. Deve ser, né? São pra alunos com baixa visão. Sim, a do Sherlock Holmes também. Que maneiro. Muito bom, muito bom, muito bom. Bora? Tô morrendo aqui. É muito calor. Então, gente, eu vim fazer a trilha da Pedra do Telégrafo de tarde pra gente ver o sol se pôr. Então, eu tinha ido na escola onde eu faço a residência, vou fazer pra conhecer. Aí fomos pra casa e viemos pra fazer a trilha. Essa hora fica vazio. Dia de semana ainda. Então é isso. Vou filmando pra vocês aqui. Olha essa visão, gente. A gente ainda vai subir mais um pouco. Que é mais lá em cima. Pra ver que tá um pouquinho escuro, mas ainda dá pra enxergar. Lá em cima tava muito frio, né, amor? Agora aqui embaixo já começa a esquentar mais um pouquinho, tava ventando muito. Tinha um monte de gringo lá em cima, com um guia. O povo fica doido, porque é uma visão muito bonita mesmo. Agora é isso, estamos voltando pro carro. E agora é descer com cuidado para não cair. Vocês estão conseguindo me enxergar, tá meio escuro aqui, mas é, a gente decidiu subir a trilha, né, no final do dia, então é isso aí que a gente tem pra encarar. A gente não pega a lanterna ainda, porque se a gente pegar a lanterna, depois ferrou pra poder conseguir enxergar o restante, pelo menos a pupila ainda tá adaptada. E agora há pouco, um bicho passou no pé do meu marido, e a gente não sabe o que é, que a gente não conseguiu enxergar, né? Então, é isso. Trilha é isso, gente. Bora?
Ai, tá uma tarde tão bonita, gente. Tava até calor, mas agora tá um ventinho tão bom aqui. Eu tava dentro do quarto, eu vim pra cá. Mesmo com o ar-condicionado ligado aqui, ainda tá mais gostoso. Tá um céu lindo. Passarinhos cantando. Ai, tá muito gostoso. Eu botei agora água pra fazer um café. E peguei meu livro do Murakami, né, pra continuar a leitura. A leitura de Anne, eu parei um pouco porque eu ultrapassei o limite da meta de leitura, né? Porque eu tô fazendo a leitura, aproveitando que a Miriam Navarro vai fazer, fez, né, um grupo de leitura de Anne, eu já entrei no meio. Então a discussão vai até o capítulo 10 e eu já tô no capítulo 20. Então eu dei uma paradinha. Ai, gente, tá muito gostoso aqui. Vou até deitar no chão e ficar olhando pro céu. O céu está simplesmente lindo. Meu mega burger by Monique no pão de forno, que é o burger da Larica. Duas carnes, ovo, queijo. Tá bonito, gente, é isso que importa. E acho que tá gostoso também, que é o que mais importa também. E isso aqui, gente, que eu fiz é um pudim que não vai pro fogo, só leva 3 ingredientes: uma caixa de creme de leite, uma caixa de leite condensado ou lata de leite condensado, a mesma medida do leite condensado de leite, gelatina sem sabor, bate tudo no liquidificador, faz a calda, joga essa mistura, pronto. Bom dia, domingo, último dia da Vila Mortona. Aqui, sempre morro na subida. O negócio já começa assim, ó.
Ei! Ei! Parece uma... Vira a bundinha pra cá, vira a bundinha pra cá. Engraçado que só ele tá fazendo isso. Ele tá caçando, vai fazer uma foto. Olha que charme. Ah, é? Tem cara de que não tá tirando nada da vida. Tem, né? Tem cara de que tá se achando assim, o mais bonito. Porque tem o topete. É. A gente não manda com aquele ali, ó. Aqui, vamos sair de perto, que aquele ali tá crente que tá bonito. Mas não tem topete. Então, gente, eu tava reassistindo Gilmore Girls e eu parei aqui. E eu parei aqui na temporada 7, episódio 10. Só que o meu favorito... Os meus favoritos são da primeira e segunda temporada também, mas eu amo esse episódio aqui, que é a festa de aniversário da Rory. Gente, passando só pra agradecer a vocês por terem participado, aquelas pessoas que toparam participar, a Kelly que abraçou essa ideia de fazer esse projeto junto comigo. Pro ano que vem nós vamos ter outros integrantes também, então aguardem e teremos novamente. Se você quiser fazer esses desafios, mesmo não estando na Gilmore Tona, fique à vontade, porque tem aí, né, o desafio de leitura da Rory Gilmore. Tem aquela minha maratona literária, lendo como a Rory Gilmore. Quem sabe eu coloco uma maratona dessa com um desses desafios pra seguir. Então, é o importante é ler. Agradeço muito a participação de vocês. Eu não consegui ler tudo que eu imaginei que eu fosse ler durante esse período. Eu consegui pegar 3 livros dos que eu me propus. Cheguei mais da metade de Anne. E agora tô dando continuidade, né? Terminei o Palácio de Inverno. Eu passei a semana inteira praticamente lendo aquele livro. Iniciei o Murakami. Cheguei no capítulo 3. E tô gostando demais da leitura. Assisti o episódio. Fiz trilha. Eu fiz de tudo um pouco, né, gente? Que a gente não é só a leitura. A gente é muito mais do que isso. Mas a gente acaba lendo porque a gente dedica um tempo maior para as leituras. Essa, pelo menos, é a nossa intenção. É isso, muito obrigada por terem participado, por terem abraçado esse projeto e aguardem os próximos, tá? A gente se vê então no próximo vídeo.